Estoy con que le abrí consulta y después nuestro orador principal, con la doctora Lidia Emerencia. Nuestro comisario, Else Marie, con la presidenta de Academia Papiamento, me quiere una persona conocida por la Unitur, con la carga de papiamento con alma y corazón, que me va a abrir consulta. Else Marie, nabo e palabra. Daardie natuurende, dat op die koel, waar ik tanto kara conosi, tanto kong den antesala, was het toerta wat achelek, otra stijl caribense. Dankie pa taunto kunos den encuentro importante aki. Fundación Academia Papiamento, si misión ta pa proteja, reforzar, fortificar y promover papiamento. Algún año acaba, nos de iban de lucha para reconocimiento, protección y desarrollo de papiamento. Esfuerzo para lograr aplicación de parte 3 de Carta Europeo para Idioma Regional o Idioma de Minoría, la parte de lucha aquí. Por nos lanzamiento en 2010, nos organizamos diferentes conferencias respecto a aquí. Los representantes habían en Holanda para diferentes ocasiones y sentan en la mesa con políticos neerlandeses y antenaron de BZK. Desde 10-10-10, papiamento, papiadonan de papiamento, había relativamente atrás. Papiamento en la escuela, su posición de tristeza. Papiamento no tiene idioma de examen obligatorio más en la escuela secundaria. En su lugar, papiamento aparece para idioma extranjero, imaginado. Para evitar peor, no se haga investigar cómo fortificar posición de papiamento. No se pide doctora Lidia Emerencia para hacer investigación de nuestra ley actual y usando el resultado, aconsejarnos y concepir una carta para nos manda para el ministro de BZK, señora Ollengren, para volver a explicarnos posición. No se pide a vosotros participantes en una encuesta, prometo que encuentro aquí. Pasina nos mide si puede ver su pensamiento tocante por protección de papiamento, tarifa mes en línea, que es un de nosotros. Nos lo usa voz para reforzar nuestra ponencia esta, que no solamente la Fundación Académica de Papiamento, Tajaña, como este de más protección para papiamento, pero pueblo también. Nos que llama explica de Holanda, danke, que te llevando en lucha aquí junto con nosotros. Un danke especial, nanan presidente, Andrew Dijkhoff, que ayuda a organizar y consulta público aquí. Danke, Anto, la gran cinta, escucha Lidia, me te pasa palabra back to Mighty. Dankie, Els. Mieke, hasi introduction na Dr. Lidia Emerencia. Lidia es una persona que finaliza su estudio de pedagogía en la Universidad Católica de Nijmegen, Holanda, en el año 1979. De estudio aquí, ella especializa en el manejo de enseñanza, formación de maestro, innovación de enseñanza, didáctica de idioma y desarrollo de currículo. Después, ella obtiene su título de doctor en el año 2008. De ciencia de organización en la Universidad de Utrecht, en Holanda. En su carrera profesional, la trabaja para la mayor parte de enseñanza superior, la trabaja 16 años en el Instituto Pedagógico Urbano, tanto como docente de didáctica, pedagogía e investigación educativa, coordinador de práctica de estudiantes y directora interino para 2 años. Además, está de rector y docente para 8 años en la Universidad de Aruba y dirige para 1 año el Centro de Investigación de la Universidad aquí. Actualmente docente para tiempo parcial de maestría de idioma en la Universidad de Corsó. De innovación de enseñanza, él funge como líder de proyecto de innovación de enseñanza preparatorio y básico. Y además, él trabaja en desarrollo de método para formación artístico-cultural y método de idioma y para señales en el papiamento en Aruba. En 2012, la mueve para Bonaire y ejerce su función de gezaghebber y directora interino de SGB. Recientemente, ella lanza su propia compañía de consulta Manantial, Governance and Organizational Learning, con proyectos en Aruba, Bonaire y Corsó. La publicana Venezuela, Chile, Holanda, Merca, Francia, Aruba y Corsó, na inglés, español, holandés y papiamento. Introducción aquí de Lidia, me que pasa
para Lidia Emerencia e palabra para seguir guiarnos em sua apresentação. Muito obrigada, senhora Roy. De minha parte, eu também quero dar um bom vini na turma amigo lá, que eu quero que eu conheci na Aruba, onde me está atualmente. Meu amigo na de Boneiro, de Corsou, de Holanda, e até o Nick de Puerto Rico. Bom vini, então para mim um honor mais grande mesmo de por apresentar essa apresentação a vetária para vocês. Ok, que nós estamos lá de viagem, que tem Narciso que está ajudando que está aqui. Nós estamos dando pues, uma apresentação de lo qual na papiamento nos chama a Carta Europeia para Idioma Regional ou Idioma de Minoria. Sua aplicação para Boneiro. Basicamente também sua aplicação para papiamento. Nós estamos trabalhando aqui de encargo de Fundação Academia Papiamento Boneiro. Nós estamos tratando de quatro temas. O primeiro tema é a introdução da carta. Nós vamos explicar aqui que precisa a carta aqui está contendo. E de dois temas, a importância da carta para Boneiro e para papiamento. Na de três lugares, a parte 3 da carta, que está a parte da carta que mais está relevante e importante para nós. E nós acabamos com o tema 4, qual é a posição que a Academia Papiamento atuma. Esta para pedir, para mim não precisa exigir, que a carta está declarada, ou que a Holanda declara a carta aplicável para o papiamento. E nós também explicamos em que rol precisa de papiamento. Vamos começar com o tema 1, qual está a sua introdução tocante de Europees Handvest voor Regionale Talen of Talen van Minderheden. Essa é a palavra completa, mas nós temos um cortico ave de e carta. Aqui vou vos mira um link, tudo isso que está interessado para ver mais em profundidade para o que trata a explicação de carta aqui, por ter toda a informação aí embaixo. Ok? Bom, de tema aqui, nós trata o seguinte tópico, nós repassamos um rato e fecha na importante, nós contestamos a pergunta, o que a carta está contendo, também o que a carta está exigindo de esse país que ratifiquele. Para qual idioma a carta está aplicável? É importante para nós saber o que a regra deve saber, até para nós saber se, em verdade, nós, com o nosso papiamento, temos uma chance de saber. Para nós seguir de viagem, eu recolho a estrutura interna da carta. Qual é o espírito da carta? Que também é algo muito importante, mas o espírito aqui de som que mostra a nós que nós temos todo o direito para apelar a carta, para sobre o espírito da carta e a filosofia da carta, tá, explica isso aqui bem claro. E, naturalmente, quem está envolvido com a carta. Okay? Fecha, não. Três fechas importantes. Para começar com 25 de junho de 1922, ora com o Comitê de Ministros do Conselho de Europa, a estipular a carta aqui, depois a formalizar, yeah? A carta a existir. Dia 5 de novembro, na ano de 1922, a carta a na vigor, e um par de anos depois, por meio de março de 1928, a carta a começar a contar para a Holanda. Okay, o que a carta está contendo? A carta está contendo estipulação para proteção e promoção efetiva de idioma minoritário e idioma regional. Yeah? Que é a carta te exigir? A carta te exigir que o país que ratificar a carta, yeah? Entre outros, Holanda, tenha um esforço explícito, não algo, sabe, maneira escondida ou algo que tem gana, não, é mesmo um esforço explícito para proteger e promover um uso ativo de idioma concerni. De uma quantidade de área, essa que é a área, não? Yeah? Ensinança, de meio de comunicação, de sistema judicial, de cultura, de sistema econômico, riba terreno social e de governação e para o que trata de serviço público. Aqui na bota mira é amplitude com grande, com rancho, e carta aqui está para o que trata de medidas de proteção e de promoção de idioma concerni que está proponendo. A outra pergunta interessante está, para qual idioma a carta está aplicável? Well, está sendo aqui que a carta está aplicável para dois tipos de idioma. E tenha em conta que um idioma pode cair dentro de duas categorias aqui. Me explico isso.
E per me categoria di idioma, per cui è carta che è applicabile, è tutto idioma di un gruppo minoritario in un Stato europeo. Do un esempio, sto parlando di Holanda, ma è per esempio Yiddish e Fris, da dos idioma di gruppo minoritario na di gruppo minoritario na Holanda, de caso aki kuta un di stato non ha ratificato e carta. Però tambe ti un altro categoria di idioma ku ta bina remarca pa e carta aki esta tur carta di un sorry tur idioma di un region specifico. E region aki mesta parte di un stato europeo, ja? E mi devi back na Fris. Bobby sa che Fris sta kai di ambos gruppo, di ambos categoria. Fris na un banda, ta e idioma di un gruppo minoritario, nel caso aki na Holanda, e di altro banda Fris ta e idioma di un region specifico, che forma parte di Holanda e region aki ta Friesland. Ok? E punto aki è importante. Nota considera, dus è trattato, nota considera idioma di immigrante of dialecto di idioma ufficiale nazionale come idioma regionale o idioma minoritario. Sa che men, per esempio, idioma, per esempio, di turco nan, o di marocano nan, nota considera come gruppo, come idioma di minoria o un idioma regionale e come tal, nan idioma nota na remarque, nota bina remarque pa che da mabisa proteja, protegi dor di e carta. Basiche pa struttura interna di ECARTA. ECARTA da consisti di 5 parti. E' bom pa nos comprende su struttura interna, te pa bosan sa, ora con nos papi di parti 3, sta na kiko nos te referi. E parti 1, to comisa pa duna un description di e cobertura di ECARTA, pues con amplio ECARTA ta, den lo qual, of arriba lo qual è ta applicable. E parti 2, to duna un description di e spirito di ECARTA, e tutto una menzione di differenti misure di protezione per idioma che ha esistito per basta tempo che è stato concernito. Yeah? Dus, e non solamente di descrivere spirito, e non stavo a ripassare il punto di spirito di carta, però già non cava di cominciare a menzionare misure di protezione per idioma che ha esistito per basta tempo che è stato concernito. Quindi, per esempio, Yiddish, non si può stabilizzare anche papiamento in Holanda, non si direbbe se un gis. A parte 3, è importante per noi comprendere la distinzione tra parte 2 e parte 3. Poi, parte 3 anche dà una descrizione di medida, per sapere che la medida è più dettagliata, che è stato obbligato a applicare per proteggere l'idioma regionale e l'idioma minoritario. In totale, la parte 3 qui è parte di 68 medida. E il governo o Stato sta ora obbligato a realizzare minimamente 35 medida per cada idioma rilevante. O che non si con idioma rilevante? Non si chiama con idioma co di un banda, ma si sta cumplendo con due categorie, come menzionato un rato passato, non si idioma di un gruppo minoritario né Stato concerni, o non si idioma regionale di un regione specifico. Nei stato concerni. Ok? E differenza entre parte 2 e parte 3 sta, con parte 3 sta by hopi mas leu. Ja, mi do na come example, na Holanda, si ma compro de bon, da den processo pa declara parte 2 applicable pa Yiddish, ja? Mientras con parte 3 a declara applicable pa Fris. E te ne cuento bien más, con Fris sta tanto un idioma regional come un idioma di gruppo minoritario. Okay. Parte 3 ore di quarta carta, ta dun una descrizione conta monitoria e ejecuta e carta, dus sa che nanta punto nada más di procedura e parte 5 ore ta dun una descrizione di procedura e regla con e carta ta bira vigente. Okay? A voi spirito di carta, parte a che mi gusta más opi, poso e ta dun una más opi ispirazione e ta lagabo con e ta convencebo di e importanza di e carta e pa chi co ta más co logico co mestre pidi co e carta a chi ta declara o ta declarele applicable pa boneri pa papiamento. E carta, e ta un acuerdo unico entre Estado, co ta supraia e intenzione pa crea un futuro
den quanta apprecia idioma e e país tanco a join e comunidade di carta a decidi pa hasi esforzo pa lo quando se mencionarato pa sacaba e protection e promotion di idioma e qua idioma na e idioma na cuta core e riesgo co de país na una nanta pertenece desde hopi tempo e riesgo con nanta core ta con alo porque da oprimi na por hasta queda como de visa na po de esparse e che men e carta ta un expression di un voluntad ya di un intention e ti un intentionalidad ma che cla ya e tu expression di un intention pa proteja e carta na che così bo non protejana na to core e riesgo menciona ok pues siguiendo que espíritu di manifesto of e carta e te implica pa cuta stimula e uso di idioma na relevante riba tur area di comunicación den tanto esfera público como den esfera privá ta pone un énfasis arriba esnanco ta papia e idioma regional e minoritario sa que tamit un punto más importante pa su implicación ta cuta respetá esnanco ta papia e idioma na aque na promeluga ta dona na espacio e ta hasta facilitanan pa nan por sigi papia na idioma respetá na idioma onra na idioma. E expression que sigue aquí no se escoge para no traducirla, pues solamente quiere que de idioma neta ponía aquí en este hopicla. Y te pisa, en tal es immers alleen levensvatbaar en in staat zich te ontwikkelen als deze dagelijks actief in gebruik is. Ja, es aquí de expression holandés que te explica e carta. Siguiendo con espíritu de carta, e carta te reflejo de atención persistente en holandés dat papi die aanhoudende aandacht. Die consejo de Europa pa protección di grupo nan minoritario inan cultura. Ando pensei tambe me si mire comprende carta aki como parte di un quadro mas grandi di estaron in di Europa involvi, ya? Un quadro mas grandi di palabración e convención pa protección di derecho nan fundamental di entre otro grupo nan linguístico, kunan idioma e kunan cultura. Y es carta de relacionar, pues, de cuatro más grandes aquí, con cierto tratado internacional europeo más importante. En primer lugar, el Europees Verdrag tot Bescherming van de Rechten van de Mens en de fundamentele Vrijheden y el Kader Verdrag en Zaken de Bescherming van Nationale Minderheden. Mas la de presentación aquí nos lo menciona más tratando nan también internacional con turbo tamira nan turta lia con otro y e carta aquí ta parte de un mambisa un conciencia un convención un convicción un te pisa un intención también pa internacionalmente proteja ser nan humano nan cultura y nan idioma. E carta ta papiana ina do su espíritu e ta basa pues arriba 7 principios fundamental está mencionado un rato. En primer lugar, que considera idioma como expresión de riqueza cultural. O sea, que también es un punto muy importante. Ya, den luz de un principio así, na bonta papi over un idioma minoritario como un brabal talcha o bota bisa que enta sirve o bota bisa que enota eleva suficiente o tipo de expresión así, na no pues bota respetar y bota comprender idioma de expresión de una riqueza cultural. Pensei também que tenho que protegê-lo. De dois princípios, tá, comece a respeitar a área geográfica do idioma. O princípio é que é muito importante, particularmente também para Bonaire, que agora que chega o momento de 10-10-10, vou dizer que, em certo sentido, a área geográfica de Bonaire tem uma outra posição constitucional. Ya? Então, agora que, em sentido, vou dizer que, constitucionalmente, ela vai formar parte de Estado de Holanda. Ya, mabisa eta un región na modi papi di Estado di Holanda, anche che ta queda te inda anche jos den región caribense. Ya, pero lo cual ku e carta de visa ta ku cambio na constitucional no ta permiti pa afecta e posición y el valor y valorización di idioma nan concerni. Okay? E di tres principios ta come se promove uso den esfera público. Ya, dus e promoción también mucho más leo que solamente ayuda, facilita, estimula a gente para seguir usando el idioma de la esfera privada, en la casa, con amigos. No,
Eta bisa komester usa e idioma nan concerni de esfera publico. Ja, ese è un punto più importante. E di quattro, immaginavo di tutte le aree che non si è menzionato a passare in scienza unina, però di questo principio qui, ha deciso di fare in scienza ben dilanti, ma soprattutto considerare in scienza ogni area non più importante, dove si promuove e uso ampio di idioma non concerni. E di cinque principi, come si facilita il sviluppo di idioma non, e l'accettazione generale. Sa che è una parte importante, ya, che è la parola e il concetto di promozione. E non solamente protezione, ma promozione per avere accettazione, per avere valorazione per lo che sta di idioma a concernere. Se no, non si riesce a proteggere. E di sei punti, qui non è la cosa che ha l'insegnanza di lanti, ma ha il medio di comunicazione di lanti, per sopra riconoscere che non tem uma responsabilidade mais grande mesmo para tanto proteção como para promoção de idioma na concerni. E finalmente, tá um dia princípio na tame da promoção de intercâmbio internacional para lo que tá trata tame de mesmo luz de promoção de idioma na concerni. Ok? E cooperação. Quem tá envolvido que carta? Basicamente tem três instâncias envolvidas. Na primeiro lugar, o Conselho de Europa. Na di dos lugar e estado na concerni, ya, dos den caso aqui, por exemplo, e governo di Holanda, co a ratificar a carta, per di tres grupo to mais interessante, anto e nan academia ta bien den, anto e nan e nosta ha e nos lugar den inter e plataforma aqui, of maybe sa e situación aqui, ya. Esta NGOs of the mass representante di comunidad linguístico a permitir il gruppo na aki bambisa a permitir pues è cittadino e usa di idioma e pueblo ma e tambe porti un papel di ensaque personalmente mi pensa che algo fantastico posso ta di luz di ensaque un accademia papimento por hasi lo qua con sta haciendo na permitir pasiele na ora hasta invita pasiele. Okay, vamo pa tema 2 e importanza di carta pa boneiro e papimento spero che il tempo ta bon to co prende possigini. Body tema 2 nos tratta 4 punti. E prometta attualmente tiene un'insufficiente protezione di papiamento. Nos tratta e hecho cutahopi tristo co exclui e applicazione di carta pa papiamento e pa boneiro di e carta aqui de Holanda a tuma edition A. Na di tres lugar nos lo explica co papiamento ta complica criterio di carta e na di quattro lugar nos avisa co mestier crea mejor garantia pa protección di papiamento. Ok, chi che ti succede attualmente di papiamento e non sta papiando non solamente di boneiro, posso mi dire che è punto che ti ponia qui nan, ta conta tambe pe otro isla e país nan, specificamente Ruba Corso in Holanda, però tanto nostro focus un poco más nostro enfocare po boneiro. Na e momento aqui, nostro mira co tin insufficiente protección de leina activo. E non olvida co nostra papia ov di protección activo. Ya? Activo, non sta papiando che na ov di sa un attention, un promotion co ok se non si inserta ta logra. No, como algo activo e come devi essere esplicito. De sete insufficiente de leina existente. Di cono sta bisi saki posso non sa investigation pa averiguare sake, non sta bin back mas la tribegele. Tame non sta mira un insufficiente uso di pratica professionale riba tur terreno. Pa sobra non sa ripara, co tin caminda aste co e lei ta bai mas leu, din e sentido ki ta possibilità, ki ta facilità, ki ta exigi, co lo qua co ta sostiendo di pratica. A pesar non sa importante, pa non solamente analizza ki co lei nan tabisa, pero tame ki ta sostiendo di pratica. E non si mira un insufficiente uso di pratica professionale di battuto terreno, quando sta in sacchi, passo non si investigazione di sacchi, na buonero, mi devi arrivare in sacchi después. E tame non si mira che un insufficiente uso di servizio pubblico. E sei esplicitamente ora che tratta e uso, come devi sapere, per medio di carta, ya, por escrito. Quando tu in sacchi, ti hai non si in conclusione che buonero, il papiamento, ta un di idioma, nan, come ne ho bisurato passà, se non donele e protezione, se non donele e promozione urgente, è un idioma che corre il rischio di essere opprimito
y quien sa hasta queda elimina. Ante que nang nos bien yore arriba kiko ku tristeza nos mestera constata esta ko Holanda a declara ku e carta ta solamente aplicable pa e parte di Holanda na Europa, ya? Explicitamente a declara e carta no aplicable po Bonaire tampoco pa Papiamento. E to pa interessante pa mira ku qua argumentación asi saki, nos bien rebe sai después. En todo caso, hasiende saki, dus excluí e Bonaire e Papiamento di e aplicación di e carta, con olvida, e carta ta trata cosa di cultura, e carta ta trata cosa di caracteristica nan di pueblo, dan. Cu esaki anenga Papiamento e derecho di protección efectivo e duradero e de facto a crea un trato discriminatorio pa Papiamento, come idioma regional e come idioma minoritario. Nos subisa basicamente o Papiamento bo po compere perfectamente co Fris e pa ki co Fris si ahanya e derecho ya di hanya e carta aplicable pa nan ya e Papiamento a casi hasta queda excluí di e carta e seta trece non si ore pa papio tocante di pregunta si Papiamento ta cumple che criterio pa hanya e carta a che aplicable pele e si passo Papiamento ta tanto un idioma minoritario del estado of the parte di estado di Holanda stato holandese da Europa che men tu nos amigo na Holanda sa ku Papiamento ta forma parte di idioma di un gruppo minoritario esta ngota Papiamento na Holanda e ya fu di basta tempo kaba na holandese santa papi idioma mesta presente van Oudser deso pi tempo e sete caso. Però Papiamento ta tambe alla vez un idioma regional dentro di e parte di estado di Holanda den Caribe. Ma sopra cu desde 10-10-10 Bonaire ta forma parte di estado di Holanda. Non Europa, na Caribe. Però parte constitucionalmente di un estado. Ok? Pues e carta lo dona mucho mejor promoción e protección pa Papiamento. Tanto na Bonaire, Papiamento yore como però anche in Holanda, come idioma di un gruppo minoritario. E tiene cuenta, ora non si offre di Papiamento in Holanda, non si chiama tanto Papiamento come Papiamento. Ya, poi sopra è differenza la orografia, però basicamente è un idioma che sta in questa papiele, che porta di differenti paesi, isla, non turta uni, che è un idioma in questa papia. Noi stiamo a dire il nostro tema 3, è parte 3 di e carta. Chi con questo papiano dice ora con questo papi di parte 3? Va a ripassare la struttura di parte 3. Ora a passare, non si tratta di struttura di full e carta, ora che non si va a infocare la parte 3 con la parte 3 si sta sentata in altro. Non si ripassa a il contenuto di cada articolo, la parte 3 sa che ha 6 articoli, non si chiara infocare la parte 3, sono rilevanti per noi, e il nostro papi orato toccante di medida, non si accorda. Come abbiamo detto in parte 3, in 60 e pico articolo, non si può papirare con le medite anche la struttura internamente. Okay? E sa che questo articolo non apparisce in parte 3. C'è un articolo 8 che tratta di insegnanza, articolo 9 che tratta di autorità giudiziale, o il sistema giudiziale, articolo 10 che tratta di governazione e servizio pubblico, articolo 11 medio di comunicazione, articolo 12, actividad y facilidad cultural. Artículo 13, vida económico y social. Y artículo 14, intercambio pafo de frontera. No se decidí para enfocar arriba artículo 8, teco incluyendo artículo 13. Yeah. Aquí no, esta palabra, letra en base chiquito, y no estaré pasando el eje, ya se puede comprender con cada artículo está estructurado internamente. Basicamente, voy a decir que cada artículo consiste de un, dos o más parágrafos. Cada parágrafo trata algún tópico, excepto de dos columnas. Entonces, el artículo y ahora voy a mirar de el tratado, tras de cada un de tópico para cada parágrafo, esto da una mayor medida. ¿Ya? Entonces, hay varias medidas por una, para cada un de tópico. Por ejemplo, de caso aquí, voy a dar una diferente medida para forzos y educación. Do una diferente medida para primer underways, asina, ¿ok?
De último kolom nos pone just pa claridad elenang relevante vigente actualmente na Bonaire. Ya pues sobre así nos hace investigación, como lo elaboró un poco más arriba de un rato, aquí rato. Dus bo mira de último kolom tur elenang aquí ta relevante si ta papi di e tópico of e tema di enseñanza, cu de tratado ta caibo de artículo número 8. Artículo número 9 ta trata autoridad judicial. Si bo anche artículo aquí e área anche autoridad judicial nan appartiene den tres paragraf. Tanto lógica ta por ejemplo de paragraf 1 bo ta han etur área nan di derecho, ya dus derecho criminal, strafrechtelijk, bo tin derecho nan procedura nan civil, bo tin procedura nan dilanti di un juez administrativo e bo tin diferente facilidad en financiero. I rondi cada un di topico nan aquí atrobe nata proprio nei differenti medida. Ya? Yeah? Ya sina paragraf 2 sta tratto otro topico, paragraf 3 otro topico. Mi tengo bisa mi mesa che da incanta e impressionante di con ampio e articolo anche da bai palo sta tur dettagli nel caso anche di area judicial. Ya yeah, trobe nel ultimo colom tur differente leina attualmente ta vigente rilevante na Bonaire si ta tratta di papel di papiamento a ribeterreno judicial. Artículo 13, señorita, trata gobernación y servicio público. Y artículo aquí, su estructuración interna es un poco diferente. También, por ejemplo, el paragraf 1 te trata facilidad para el Estado. También, el paragraf 2 te trata medida para la autoridad regional y local. Mientras que el paragraf 3 te explica el servicio para lo que te trata de autoridad administrativa. Ya, aquí nambo también de Colombia me, ture topic con aquí, te voy a tratar para tur diferente nivel na aquí de gobernación. Igualmente de último colom, ture leyendo que te relevante, ahora que te trata de protección de papiamento de gobernación y servicio público. Igualmente, artículo 10 te trata medio de comunicación, aquí nan tin 4 paragraf, cantidad de medida nan, y de último colom trobe leyendo vigente. Ya. Usted sigue para artículo 12, que está hopi, me digo pisa, tiene dos paragrafos, me pone un paragrafo, una página, otro paragrafo, otra página. Entonces, aquí no me quiero mostrar vos en el punto aquí, que nos no tiene ley nan relevante y vigente en Bonaire, que está trata específicamente de protección y promoción de cultura, actividad y facilidad cultural. Pensé, me pone aquí nan, que nos vamos a apelar arriba tratado internacional. De esa aquí. Ya, entonces aquí nambo te mira un continuación de paragraf 1 de artículo 10.2 y también lo cual con paragraf 2 tabisa. Ya. Artículo 10.3 pa último, te trata vida económico y vida social. Aquí nan también, saque también to un artículo bastante amplio y tiene un paragraf 1 con un hopi interesante, uno con un tabi hopi leo. Por ejemplo, hace de papi como se saca por de ley cierto arreglo nan que eigenlijk dat stroba, sin motivo legítimo, dat stroba y uso de idioma. Oké, dat is de parte van un artículo que más es una más importante, más interesante. Ja, maar neem je dan mostre que nan, dus el artículo aquí también consiste de dos paragraf, con cantidad y tópico, y para cada un tiene su diferente medida. Oké, para nos cabe el tema aquí, yo reco el punto aquí, con medida en esta estructura, pero no se me hace rato pasar. Entera parte 3 está consistida de 68 medidas. Para el idioma, con el Estado, por ejemplo, Holanda, dice, well, parte 3 aquí, mejor aplicar parte 3 de España, para el idioma aquí, y ahora Holanda está comprometida para obligatoriamente ejecutar minimalmente 35 de medidas aquí. La parte interesante está con la medida aquí está construida internamente. Es aquí que la medida para más alto, man bisa tu impacto más leve y manejo para tabay más sabo, el artículo nan ta crece para lo que trata na profundidad y na impacto. Y me bisa bastan foi jo, así na nos estudia también medida nan y nos bay mesora, nos tiene hobby discusión sí, pero nos bay mesora para busca y ore el artículo nan con más impacto. Okay, shona, okay, ma llega na el último tema, cota e posición de academia papimento. Y mane frase a que te bisa Academia Papiamento toma como posición con mester declarar e carta aplicable para papiamento. Tanto para su papiamento cumple con
e criteriona, però tamme po sobra cu e spirito di carta, nota d'una altra opzione, si nota pa sei. Ma ripassiamo un pari punto. Na primo luogo, è forma di traje di accademia papiamento, dos con a hasidin, con chi te passo nan cacana chinan. Cinque pregunta cardinal, co aiuta nos, pa hasi escojo, e escojo preliminare con nos a hasi ore, a base di contestare cinque pregunta nan, e consulta catene co pueblo. E sa che ti passo anche l'Accademia Papiamento a Hasi. Quindi, tra un po' sistematico, mi pubblico con noi da un anno bezig, o quasi un anno bezig. In primo luogo, a cominciare a fare un'investigazione toccante la situazione attuale di papiamento. Perché ora che abbiamo fatto una petizione in Olanda per dichiarare la carta applicata per papiamento, dobbiamo dimostrare che la situazione attuale non offre la protezione sufficiente. Después de eso, nos contestamos 5 preguntas para cada una de esas 8 medidas. Nos busca ahora la protección y promoción máxima para el papiamento. Nos hace un escojo preliminario. Nos pone el escojo preliminario aquí de un matrix que nos llama el menú. Entonces, nos manda el menú aquí para Turbo de Bolsonaro y nos tiene ahora la consulta con el público. Nos va a repasar cortico tu respuesta aquí. Para comenzar con la investigación que nos hace. Nós fazemos dois tipos de investigação. Na primeiro lugar, nós vamos mirar conta para com a proteção de papiamento de helena existente. Quatro helena que nós vamos mirar, vai observar e estudar, helena que está tratando a mesma área que a carta está oferecendo a proteção. Yeah? Então, ensinança, nós vamos checar helena de sistema judicial, helena de bateria de governo e serviço público, meio de comunicação, atividade e facilidade cultural e vida econômica e social. Basicamente, a tutura é leina, como você topa em último colom, arriba tur e artículo que eu mostro para você, não, essa era a leina que nós vamos profundizar nós mesmos, buscando qual a proteção da duna para o papiamento e qual a promoção. E buscando também a proteção, promoção ativa e explícita. E de duas investigações que nós fazemos, está o papiamento de prática profissional. Nós vamos ter entrevista, 21 entrevistas na total, e nós tratamos 5 perguntas, não temos uma pergunta, não, 5 perguntas que mencionaram até passar, mas nós temos perguntas para analisar como precisa estar usando papiamento de prática profissional, de ensinança, de serviço policial, de governo general, de rádio e corante, de organização cultural e de economia e negócio. Ok. Minuto para a chance, mirando o tempo. Narciso, quantos minutos mais me tem? Ok, bom. Esta duas me passou, essa aqui está esta área que está muito interessante, mas lá me toma mais tempo na ensinança. Para a ensinança, nós analisamos diferentes leis que estão aplicáveis para Bonaire. Botem vet primeiro onderwijs BES, Bonaire está best para Bonaire, ou Bonaire, Eustáceos e Saba. Ja? Nós mira a vet educatie en beroepsonderwijs BES. Nós enfocamos arriba e besluit kerndoelen onderbouw, voorgezet onderwijs BES. Nós mira também inrichtingsbesluit, wet voorgezet onderwijs BES. Que abira vigente desde augustus, morato passar, e aia aqui. Okay? Em general, botan mira que Helena aqui está promovendo holandês, holandês é o idioma oficial, yeah? Pero aqui aia não está permitindo, ou não está permitindo o uso de papiamento. Pero o problema está, e esse é o ponto débil, como se corrigir, que aqui a gente permite que você desvia de regra, general como por fazer uso de papiamento. Por exemplo, de vet primeiro onderwijs BES, te permite que você desvia para o que você trata papiamento como matéria. Concretamente, isso significa que se o vulto pedir e o ministro vai de acordo, então é hora que de repente por jala papiamento um banda como matéria. De wet educatie e beroepsonderwijs BES, por exemplo, de excluir o uso de papiamento como idioma de instrução, para oferecer a possibilidade para desviar de saque, dos outra palavra, que logo por usa todo papiamento como idioma de instrução, pero solamente temporalmente e solamente em certo programa mencionar como tal. Ya? E o problema grande está também que condiciona para borrar esse saque, não está muito bom formular. Um ponto hopi importante tá que o besluit kerndoelen onderbouw WO BES tá excluir papiamento como idioma de instrução, nota formular kerndoelen para papiamento
e mané as maribis orata passa, un cos más extraño, apone papiamento de categoria de idioma estrangeiro. O isso aqui, ribo sou mesmo, sou até pensar, ribo já combinco nada apone papiamento com idioma estrangeiro. Ante que não pode ver um ponto. Basicamente, isso aqui de uma perspectiva holandês, para o que trata Holanda na Europa. Passa para sobra de Holanda na Europa, verdade, papiamento, tá? Em certo sentido, um idioma estrangeiro. Pero a la vez estamos idioma de minoría, ¿ya? Pero en Naboneiro, en Caribe, papiamento no es un idioma extranjero, es un idioma materno de mayoría de pueblo, es un idioma nacional, de Boneiro. Entonces, aquí no cabe botar en un sentido que viaja de manera como formular Elena a escoger una perspectiva holandés, una perspectiva de Holanda, una perspectiva de Europa, y no a posicionar su mes geográficamente Naboneiro en Caribe. ¿Ok? Outro ponto está, por exemplo, o qual que a Maria disse também, que o erichtingsbesluit werd voorgezet best a eliminar papiamento como matéria obrigada de VBO e a ponê-la como material ou matéria de escojo ou como parte livre de programa. Okay? Se nós vamos ir para Havo, o qual que é mesmo lei aqui da Bisa, é da Bisa, ou a poner papiamento como matéria de escojo solamente de algum de diferente perfil que o Havo te permite. Solamente dois. Economia e maatschappij e cultura e maatschappij. Ja? De outro perfil, papiamento não te aparece nem como idioma matéria obrigada e tampouco como matéria de escojo. Pero você queda sempre sim que possibilidade para escolher como parte de parte livre de programa. Para que você mira, que cria a possibilidade para o aluno que te siga o perfil de natuurkunde en techniek of natuur en gezondheid. E alumna na aki, na por binare marke pa hai exception pa sigi papiamento, si en caso, in, ma pone urata na holandese maneta, in geval het onderwijs in de taal, in de caso aki na kemen papiamento, na introte papiamento, na verwachting een succesvolle afronding van de opleiding verhindert. Dat is het importante con onze parketo ne principio na. Ja, e filosofia, e espírito. Pastor, é só que é que tu via a chão de e princípio, né? E filosofia, e espírito de lei. Pastor, aqui não te escorre para um aspecto de hamak, né? Põe assim, né? Pastor, te quer que sim, o papiamento nos trouxe e aluno aqui para não acabar o programa exitosamente. Então, está a lombanda e ori, não te respeitar, e princípio, né? Que o papiamento é um idioma que te expressar. E riqueza de sua cultura, anto que basicamente todo aluno que vive na Boneiro, mestre por seguir idioma aqui, ribe nível mais alto. Ok, me nota vai seguir tudo e outro resultado, pita just explica, dos que aqui não também, ribe área de sistema judicial, nós analisar e Rijkswet gemeenschappelijk Hof van Justitie, nós analisar e burgerlijk wetboek, BES boek 2, e em geral, nós visa que não obstante, que tem par de pontos que comecei a corrigir, então, em geral, sou visto que a posição de papiamento a nível do sistema judicial é o único lugar que tem melhor regla. Mas, ja? Sin embargo, não sou papi de uma promoção explícita de papiamento. Para o que trata governo e serviço público, me digo visto sim que aqui não pode mirar o qual que a Maria Bissorata passa com o papiamento abaixo atrás. Para sobre o orco de 10 dias, na em momento aí, Tabating eigenlijk een landsverordening officiële talen die Antilles-Hollandese die antes de qua papiamento dat die papel die idioma officieel ora ku 10 dias sabien ding a permitir ku e landsverordening officiële talen por aquer vigente aí non pare luna si me equivocate ku februari e después abina su lugar abin reemplace e invoeringswet openbare lichamen Bonaire, Sint Maarten Sint Eustatius e Saba que regula, entre outros, o uso de idioma de governação e de comunicação com o povo, e não papiamento a perder sua posição, seu status de idioma oficial. O idioma oficial abrirá unicamente holandês, para permitir para o papiamento de governação, pero mira um ponto interessante aqui, se um de é partido, não, se um de persona, não, ou se um de instância não, de comunicação é um de que é está permitindo para usar papiamento, pero se um não pede para usar holandês, ou se está querendo que o uso de papiamento lhe cause sobrecargo desproporcional de governação, na papia, ou de desproporcionada bestuurlijke belasting,
Ato de caso e mister by back na Hollandees. Ato un punto macha macha straia mes. Rechtspositie besluit ambtenaren best dat obligatorisch na kote bintrahe den servicio publico pa domina papiamente den un anje, per otro banda no te obliga pa usa e idioma aki. E se nos ammira den praktika. Ok, pa lo que te trata medio di comunicación, nos analisa e media vet best ku general no te discrimina papiamento in luz di otro idioma, pero tampoco te duno aporte explícito na protección e promoción di papiamento. Prota ta attividad e facilidad cultural, ma bisurata pa sa acaba, nos no por ahaia leinan ku specificamente da ofrecer protección, promoción di papiamento. E aruba pa lo que ta trata e area di cultura, nos tome sebe apela aruba tratado na internacional, ma ne entre otes na comita menciona aquí na. Pa lo que ta trata e ore, sa que me sta eigenlijk resultado de investigación tipo ni leina existente, pero sa me sta eigenlijk pa lo que ta trata e uso den praktika. Ok, dus nosa baie work hier e di dos investigación con nosa hasi. Que nosa mira, nosa papia ku maneo bise, nosa tiene 21 entrevista, ku bari gene di enseñanza, arriba turi nivel di enseñanza, etc. E de entrevista a resulta ku ne momento aki, nosa tiene un insuficiente uso di papiamento den school, den reunión, de intercambio ku alumno, intercambio ku mayor, ku comunidad, e como instrumento para facilitar o processo de ensinamento. Pero de outra banda, nossa mira também que eu tenho uma experiência, mas queda placenteramente surpreendi para a experiência que eu tenho de MBO e de forma que atraja o programa na completo na papiamento, com exame, com outra coisa. É incrível, é impressionante. Sin embargo, não estou compartilhando, não estou turgendo sabe e boa experiência aqui. De serviço policial, me digo que eu tenho uma boa intenção. Pero tinha hecho também com pa motivo de falta de domínio de papiamento se ca vários membros de corpo policial es que está estrobando un comunicación eficiente com o pueblo. Pa lo que trata gobierno local nos mira que tem pouco uso de papiamento de comunicación por escrito entre órgano de gobierno entre NAN, pero também entre órgano de gobierno e organização no gubernamental. Ma quedo sorprendi, pues una puntatura e persona na come intervista, ku bari di nang ta jefe di nang departamento, di ki idioma na descrivi a carta, e maioria di nang ta scrivi na carta na holandês. Ya, ku e proprio gobierno local, ture persona involvi ta, en principio, genera nang ta papiamento, na to comunicando na holandês. Ya, lo cual nos mira tambe, un punto più importante, che beneficio di gobierno local, e falta di dominio di papiamento cerca varios profesionales del campo di formazione, cuido, salute mental, da stroba una comunicazione efficiente con il cliente e per causa diagnostico incorretto. A me te che parte anche da un parte hopi serio. Posso anche in anno stava hopi mas leu de impacto pa motivo di pratica anche con bambisa con nostra falta un chance pa promover cultura, etc., rondi papiamento. No, aquí no está atachando derecho fundamental del cliente, por motivo de una falta de por dominar el idioma de cual profesional de conversar con él, como también yo recuerdo que con el derecho que queda oprimido. Y un parte importante, ahora me punto, pero ¿para qué vamos a usar papel papiamento? Entonces, como contesta así, pues nos no tiene dominio de terminología profesional, lo cual nos llama en holandés vakjargon. Antes me dice, pero a mí saque palabra que está existiendo. Me saco que existe, por ejemplo, en Corsof, en Aruba. Lo cual puede mirar también más a poco intercambio entre el grupo no profesional. ¿Ok? Vamos a seguir. De radio y corrente, usted mira que está papel papiamento, pero la calidad de uso de papiamento está varia y con excepción, por ejemplo, en Bonafem, na Bonaire, por ejemplo, me queda impresionar de cómo explícito, cómo consciente nos trabaja para realmente promover el uso de buen papiamento. ¿Ya? Pero esto varía entre diferentes corantes. También hay una antigua experiencia, por ejemplo, en el propio BonFM, para lo que da traducción de papiamento, pero a trove, todo nos tiene demasiado poco intercambio para lo que da experiencia. Cultura também nos mira que usa papiamento, qualidade de uso está varia. E não também, por exemplo, se castinapa, mas queda roupa impressionante. E trabalha com a raça, com a traduzir roupa de lei na área de natureza, para a trove, mas é pouco gente sabe isso aqui.
panoscaba con economia con negoci. Poco uso di papiamento in turismo e negoci in generale, inglese e olandese sta manda, e tamet in mascia poco promozione e protezione esplicito di papiamento. Ok, well, a base di risultato di due tipi di investigazione a chi, pues lei e pratica professionale, noi abbiamo contestato 5 pregunte a chi, esta. Per cada una di 68 medidas, noi abbiamo così, noi abbiamo mira, chi con noi escoge, e noi abbiamo contestato la pregunta, di come escoge a chi, tambe, e medida a chi, e porta a regla qualche altra caminda, e se è sa che è caso, e caso, na onda, noi abbiamo contestato la pregunta, e di tre, Boneiro está satisfeito com o arreglo aqui? Se em caso eu consigo, para que consigo? E de quatro. Boneiro não está satisfeito com o arreglo aqui? E se em caso eu consigo, para que consigo? E de cinco pergunta. Boneiro está parcialmente satisfeito com o arreglo aqui? Se em caso eu consigo, para que consigo parcialmente? Então, se põe as cinco perguntas aqui, de batura e medida. Anterior, não se chega na escolha preliminar. Nós fazemos a escolha. E escolho color por oferecer a melhor proteção e facilitar a melhor promoção, a promoção máxima de papiamento, tanto na Bonaire como na Holanda. E nossa consulta com o povo. Yeah? No momento aqui, me também switcherado para o resultado de consulta com nossa com o povo. Nós estamos muito agradecidos, nós ganhamos 52 reações. Nós estamos impressionados que sei. Vedete passare con vostro rato il risultato di Saki. In primo luogo, nostra haia è dat, nostra mira con la categoria di 20 anni, nessuna persona, 20 per 23, tampoco nessuna persona, di 25 per 29, 3.8%, 30 per 34, 1.9%, 35 per 40, 1.5%, e più di 40, 82.7%. La maggioria di noi che reacciona, la persona con più di 40 anni. Per lo che tratta il paese dove è correzionata viva, di Aruba ha 23.1% correzionata, Bonaire è la parte più grande, 51.9%, Corsao 9.6%, Holanda 13.5% e altro è trotto Puerto Rico 1.9%. Ok, vamo a che ore e pregunta a me. Tati un pregunto toccante protezione generale. Come buttare protezione di papiamento dell'aina attualmente? Tati 5 opzioni. Mascia bon a contestar 1.9%. Bon 3.8%. Más o menos 38.5%. Malo 32.7%. E mascia malo 23.1%. Quando tratta di insegnanza specificamente, non si fa la pregunta, mestre migliora la posizione di insegnanza, di papiamento di insegnanza? E non 100% di tutta la gente che ha compiuto questa qui, ha detto che sì. E di tre pregunte, tratta il sistema giudiziale, e pregunta tratta, mestre migliora la posizione di papiamento del sistema giudiziale? Anche nata, meno sta mira, con 100% ha detto che sì. Per lo che tratta di governazione e servizio pubblico, mestre migliora la posizione di papiamento di governazione e servizio pubblico, 98.1% avvisa che sì, 1.9% avvisa che no. E messo pregunta per lo che tratta media, 94.2% avvisa che sì, 5.8% avvisa che no. In cultura e infrastruttura culturale, 96.2% avvisa che sì e 3.8% avvisa che no. E di economia e vita sociale, 98.1% avvisa che sì e 1.9% avvisa che no. Menziona abbastanza mira che la gran maggioria sta di opinione che falta protezione di papiamento e avvisa con Mester Bini con più protezione per papiamento e più promozione di papiamento. E questo significa che naturalmente in questa inserirà più domande, non solo spazio per presentare un tour, e anche ieri non si era registrazione, che è stato un lavoro che non stiamo facendo qui, quindi dobbiamo praticare domande più specifiche, ho visto che non stiamo accoppiando nature differenti medida che la carta ti propone. Quindi non si può vedere se l'opinione del pubblico, del pueblo, ti quadra con la scelta preliminare con nós e com a Academia Papiamento a Hasi.
Mi dà legge aquí, dato una storia abbastanza larga, mi spera che tu rende per seguire e di mia parte mi ti vorrei che mi danke per la vostra attenzione e mi ti queda disponibile per qualche pregunta. Danke. Danke Lidia, hope interessante, hope relevante anche, e tassi nos más consciente anche di Kiko, una nostra parola ora qui e Kiko nos rol di cada uno di nos tappa seguir, promover e proteggere il nostro idioma. Mi quiero abrir una sección para hacer preguntas. De manera que usted vea siempre que es más fácil casi en el chat por indicar. Cuando tiene una pregunta, me te doy la palabra. Si no conoce la palabra, por favor, tiene el micrófono ¿Vas a preguntar? Andrew. ¿Vas a palabra para Andrew? ¿Vas a pregunta? ¿Escuchame? Sí. ¿Aló? Nota de chat, de participantes. De participantes, bota a risa, bom, man, no de chat. Ese mi cara agregar. Ah, sí, de chat también, sí. Sí. Pero si busca risa, bom, man, bota a ser de participantes, no de chat. Então, há com mão subir, hein? Esse é o outro dia. Me tá baixo. Então, me tô com pessoa que tem isso, man. Segue me tá noite. Sim, dá a mim. Na primeira lugar, tá escutando a mim? Sim, noite, me tá escutando a noite, sim. Sim. Na primeira lugar, hope danke para bem para apresentação, hope profissional, hope al caso, hope informativo. E para mim, pergunta um pouquinho para a Lídia, tá? Que te distingue nós, na Holanda, como for de turco e marocano. A minha que vai ser turco e marocano, imigrante, também sei, não te vou reconhecer, que como te considerar nós de habla propriamente na Holanda, não como região, mas como minoritário na Holanda. Sim. Para motivo que a carta da papia de emesse um idioma que vem outser, não tem visto no holandês, ou seja, o tempo acaba, está de uso na na Holanda, nel caso aqui. Então, esse é a situação esforço para demonstrar que o papiamento já foi década na Caba, está presente como idioma minoritário na Holanda. Esse é o qual que te distingue papiamento como idioma minoritário na Holanda. Mas não olvida que o papiamento te queda também tem sua outra função como idioma regional, concretamente como idioma de Bonaire, que forma parte do Estado holandês. Wilma, ¿te tiene una pregunta? El micrófono está apagado. ¿Ok? ¿Cómo yeah. Así? Muchas gracias, Lidia. Hey, hi. Wilma, ¿cómo vas? ¿Cómo vas? Bonita presentación, hope clap. Mi pregunta está, es carta que guardo poni compilar junto. Hace uso de ciencia, lo que ciencia te dice, Kiko, idioma materno está para persona en general, para mucho específico, y me referí especialmente para enseñanza, pero en términos de comunidad naturalmente también. Entonces, si ahora hace uso de ciencia, mi te corre na Ruba nel 94, 1994, dove c'è un congresso, una conferenza di idioma, dove c'è un'espedizione di Friesland, a Harinos, dice nos, chi mi chinosta, papi holandese, sì, non ho più leo di Holanda, e mentre scunam di Holanda sta brincando per la posizione di Friesland, poi c'è United Nations, già esperato in sua investigazione, non ti menziona, anche il diritto umano di molte di persone. Quindi, mirando il leino che ti ho buraco a abri, con papiamento a CAIAFO, mi ti punto in mezzo, sì, ha si uso di leino, di scienza, investigazione specifico, di valore e importanza di idioma materno per persona. Mi ti chiede così, si potrei riferire con e carta mes, con la regola anche,
Mi ha indicato che è carta qui, dus è manifesto qui, è trattato qui. Mi si mi rieta a vedere un quadro più grande di protezione, di diritto di cada ser humano, na cultura, etc. Anto de quadro, na aqui mais grande, e não também solamente para o direito cultural, vamos pôr assim, né? E também para o direito, para a melhor condição para o desenvolvimento. Para o desenvolvimento intelectual, para o desenvolvimento moral, para todo tipo de desenvolvimento da área. Então, seguramente, a maioria de tratados internacionais aqui, a sali fora de tanto experiência com história humana, ya quanto guerra nos no ha para motivo que nota defender, nota proteger el derecho igual de tur grupo nan de un comunidad y para bande que sea también me te quiere na meseta pasar y para también información de científico información de ciencia que te muestra con importante de idioma de desarrollo de ser humano entre otras de enseñanza. Pero lo mismo por visa, a mí no por lo mismo por amento, lo no voy a poner desde preciso una nota escribir ese. Pero mirando con en general el tipo de tratado aquí está bien de desarrollar, voy por asumir sin más que ciencia me estará con un papel. Seguro, pero esta enseñanza, pues, en la UNESCO te son, que está defender y que está arriba el liderazgo y UNESCO está puramente hoy basada arriba ciencia. Gracias. Gracias, Belma. Y que do na turno na Ramón promete después Erich Paulina. Ramón? Sí, más o menos, Danke. De mi parte también Lidia, va bien, la presentación perfecta aquí, va a aclarar más hobby punto mes. Mi pregunta en términos general, a base de experiencia con usted, también de un tiempo que nos está luchando por departamento su lugar en reino, Kiko, academia para también un mes impensar para comenzar a hacer ahora aquí para llegar a Citalina. ¿Cierto? Me te quiere que saque una pregunta para Elsmarí contestar. Elsmarí? Me te quiere que me tiende a rectificar, señor Ramón, no, y voy a su pregunta, no Kiko nos que comenzar así, sino si Kiko nos está haciendo. Pasó barco nos tin más de 10 años por promeco 10 nos comienza arriba en ruta aquí. Pues nos está batiendo la puerta, nos tin pie en cama en medio puerta, ahora que nos está con shoulder denje para nos primer abrir, caminda con nos queda insistir con nos mester de protección de papiamento en aboneiro, nota sina con nos nota aceptar que ganhamos, que promete que 10 avisa, que o tour lei não de antia lo a passa para isla não de best, então não para depois nos vir realizar que a lei não de idioma de papiamento não abim passa e bim visa nos que tal lubidar ibanã. Pois Ramon não está trabalhando duro e está pensei também que o encontro aqui, nos pediria para fazer investigação aqui para nós ter mais curpa más fuerza para nos seguir primi e porta e para nos por Javier para nos por llegar a nos derecho y protección de papiamento. Me quiero agregar ahora a contestar aquí de Elsmarí para aconsejar también que den el camino aquí para seguir para adelante para nunca olvidar el espíritu del tratado. E princípio, não. Pois, em cada passo, em cada petição, para mim, não precisa, em cada exigência, como na riba mesa, me se referir no princípio, não, no espírito de tratado que a Holanda afirma. E que me se queda mostrar a Holanda onde está inconsistente com o seu mês. E a pessoa põe também que me está querendo que a Holanda não por queda manter a posição que para Fris sim, está põe a parte 3 aplicável e para papiamento não. Pues el papiamento está en el mismo tipo de idioma regional que fue frista. Entonces, en antes es parte interesante, porque que otro principio de asunto de respetar el área geográfica también es importante. Pues sobre Holanda está usando un argumento más interesante. Holanda está usando como argumento que no está yendo en dirección, que no está parece que una puerta de acuerdo para
declarar parte 2 di il trattato applicabile al pavimento, però non parte 3. E mi è stata presente in una conversazione con l'Accademia, che explica a Hiba, con il Comitè Europeo in Olanda, come si monitora con l'Olanda a esecutare il trattato e carta. Anto, e Commissione e Hasi, Olanda, pregunta ma c'è categorico. Che cosa è la posizione costituzionale di Bonaire? Come si può spiegare che si esclude Bonaire, mentre che Bonaire forma parte desde 10-10-10 costituzionalmente di Stato di Bonaire. Ja? Anto, e questo significa che cada trattato internazionale è stato che ratifica nel caso che Olanda lo può escludere certe parti della sua regione se in caso che il trattato non è rilevante. Per esempio, bambino, se si tratta di un trattato, di rio, o sneo, o che sia, zero alto, naturalmente è rilevante per declarare un trattato se non applicabile per Bonaire, questo è il fenomeno che non sono di non in Bonaire. Però ora che si tratta di un trattato di cultura, ja, una cosa sin importante per la protezione di cultura e ricchezza culturale che abbiamo per medio di idioma, e per altro motivo, anche, per esempio, Velma menziona, la pregunta grande, ora tabira, per chi conto per excluirle? Per chi conto per excluire Bonaire? Questo è il punto che è estremamente rilevante per Bonaire. Anto, e non también è ora il punto che parse, che sta usando come argomento, che di un'altra maniera Bonaire lo nota forma completamente parte di Stato olandese. Anto, non è una chiedatura babucà, possono essere così. Per chi conto per altro trattato, sì, Bonaire, da forma parte di Stato e mi si cumple con tutti i segni, anche per chi di ripiente per trattato qui, ora che tratta di idioma, papimento, ora che tratta toccante di ricchezza culturale del popolo di Bonaire, di ripiente io recita, anche per escludere papimento, anche io ripiente come contesta si può costituzionalmente la posizione di Bonaire tocca differente con un'altra parte di Stato di Olanda. Okay? Ulrich, después Carla. Ok, ¿botarín a unitor? ¿Escuchame? Sí. Ok. En primer lugar, me quiero pedir dispensa con mi cámara no está available, pues me tiene un problema técnico con el domino, que no me chico, para mí no perder el programa importante aquí. Está bueno. Un danke, seguro, seguro, na señora Lidia. Me está hopi orgulloso que tiene un de nos, es de nos. Como apresentar as coisas que é assim aqui. Me está cheio de emoção sem estar aqui nada. Zuiver, bom explicar, compreendível para tudo ainda. Me tem ainda com pergunta, que está consistindo em duas partes. Me não sabe, está prometendo que na senhora emerenciana, me está amendo, tem general também. Na algum ano passado, há bem aqui nada um maestro de Universidade de Canadá, com algum aluno. Então, não há duna alguma demonstração com leu não está com papimento na Canadá, na universidade. Mirando o resultado de investigação aqui, de Helena existente, não tem ainda que não conspirar riba a conspiração holandesa, que se não pode usar essa que nós visa para demonstrar que tem roupa e interesse e não está muito mais aia com o qual está caibol de Holanda só. Essa é a minha pergunta, então, por algo, se não está na altura da Universidade Canadense aqui. Bom? Bom, dois pontos, né? É uma pergunta aqui. Para o que trata a aplicação do tratado, arriba só mês, e a aplicação é não pode mais ler o ciclo e o Estado não quer ratificar. A pergunta está com amplo Estado não está. Então, como está definido esse? Lo qual, se tem caso, com o tratado, esse é o artigo 14 que nós não trata, está dando a possibilidade explícita para cooperação e comunicação para esnan com a papia e papia dona de idioma na regional ou idioma de grupo na minoritário de Estado europeu e que ratificar, está oferecer e está promover comunicação e cooperação com parte de grupo linguístico na outra parte do mundo. Por exemplo, vamos dizer assim, amanhã, ojalá Holanda tomaden y ta decidí para declarar el tratado aquí aplicable para papiamento tanto en Holanda como en Bonaire.
Anto eori, por ejemplo, é tratado da duna e possibilidade de promover isso aqui, para ter intercâmbio, por exemplo, para a dona de papiamento, seja em Latinoamérica, na Canadá, nós conhecemos também várias universidades, Joyce, como nós sabemos, nós cooperamos com nós, na América, que está bem rápido de estudo de papiamento, gente que está promovendo o papiamento, que o papiamento está rápido conhecido, tem um pouco mais apreciado que nós mesmos. É tratado aqui, está dando uma possibilidade para facilitar a cooperação e comunicação. Mas uma aplicação mesmo, assim, não é só mesmo, de folha tratado, esse é não por bem, segundo mim, se você compra de tratado bom, e não também mais leu que o Estado não a ratificar o tratado. Mas eu danque para a explicação, eu vou bem claro. Danque. Que passe a palavra agora para Carla? Carla, tenho que estar mute. Assina, a você? Yeah. Ok, boa noite. Danke, Lídia, para a explicação e o trabalho que você faz. Mas aclames. O que me quer para um tratador que te trata lei não, e costa com a câmbio, não, que está, o que estava possível para mim com 10-10-10, com o papimento, sua unificação de ensinança estava melhor para com a Woki. Quanto tempo o Boneiro tem para sua procedura e a lei para fazer o câmbio aqui ongedan? Está limitada uma temporada, dentro de uma certa temporada, você tem que actuar oficial em este caso? Francamente, Carla, é parte de mim, não sabe? Eu não há uma nota de parte de eles. Eu não sei se é nota explicar nenhum caminho, a mim não há. Para ter tempo, ou para tomar tempo para profundizar em si. O que eu sim me quero, porque você tem certo tratado internacional, no caso aqui, tratado europeu, de uma implicação para que eu tenho que suceder, para cambiar a situação, para chegar a uma situação ideal. O que é tratado que eu estou consciente, que eu tenho que de cambiar uma marcha mais grande, de cambiar uma fundamental. Tanto de que começa a suceder em prática, cambio de lei, de processo de mais largo, mas também cambio de aceitação, cambio de maneira de pensar, cambio de valoração, de caso aqui de idioma não concerne. A mim de querer que ele tome seu tempo, cambio de lei, mas precisa de algo mais, de tomar mais tempo, mas se uma vez a ratificar tratado assim, bota incluir e bota aceitar e implicações. Sobre o que eu ocupo da visa, por exemplo, da visa tratado de decolonização, ou tratado de quitamento de esclavitude, da costa que eu tomo mais tempo. Então, despeito, só pone que eu tenho certa condição a pensar aqui, mas não está preciso em detalhe, mas uma coisa que eu tenho visto é que não importa um motivo, não posso usar nunca como um argumento, não impõe assim, para dizer, não, você tem muito tempo, ou você custa muito de placa. Mas a chance que você usa o argumento é mais real, não? Então, você tem que acabar com o tempo e dizer, não, mas não importa, custa muito de placa. Não, direito não humano, assunto de placa, não é um issue, não é relevante. Direito humano é direito humano, ponto. É. Que mesmo não pode dizer, você está muito lato. Já 10 anos passa, acaba, você me será bem com... Não, para não, que... para sobre Holanda, está em sonco a começar para tomar uma decisão difícil. Sim. Está Holanda, está em sonco, é que me explica para aqui que não há assim ali, mas assim imediatamente. Okay. Yeah? Então, aunque com naturalmente um direito, em caso aqui na maneira explica, é que o partido não envolve, tem um direito, se que tanto o governo local de Bonaire como também a NGO, e aqui tem um papiamento onde não está mover e pensar aqui, mas bom, não podia ir contra não entender, vamos ser bem dia saia passar, não. É direito na ei, não também menos válido a hora que o dia saia passar. Ok. É meu conceito. Me quedo na aberto na Ruben por mim, Ruben. Noite, Caba Lilian. Antes de depois, Ini. Ruben, bota de mute. Danke.
Quebec le voy a preguntar si Holanda por cancelar el tratado. Si Holanda por todo partido turco firma el tratado, por hacer sí. De su vez, es lo único que no se conoce con no que tratado más, entonces ahora está cancelado. Pero, considerar ese como permanente caro, que viene un estado que firma ahora aquí, no fácilmente lo cancelé para sombra, lo unificar con lo para cara, sé que es otro nanco sí, afirmé. Y la que nos queda acorda con Rat van Europa, también dice en holandés, pues eso está un poco confuso, porque Rat van Europa, porque en Europa es Rat, entonces lo traducir en todo eso, que era la misma cosa. Rat van Europa está constituido de 47 países, gumi, 47 miembros, que men está para medicar, sé que por lo menos 47 miembros. Que me lo han de veces es fácil. Es pregunta con Ramón, así fue como se me entró con Esme de contestar esta aquí con Academia de Tajasi. Esme explica Academia de Tajasi y lo sigue así, Dagi. Pero no se me sustenta a mí. Pasó ahora mi papi con gobierno holandés, vice gobierno holandés, tiene que tal cosa, nos que, nos organizacionan, nos que. Gobierno lo por contra, sí, pero el nombre que hemos dado papia. Entonces, enanan nos mester de vosan sostén explícito. No, está bueno, no andas con no. Visa nos sabe que vosan está de acuerdo o otro. Visa nos en caso que vosan no está de acuerdo, ya no sabe. ¿Qué sostén nos tiene? Entonces, Lidia, bon, más un buen mes. Danke. Ok, Miguel, pasa la palabra para Nochi. Después sí. Lilian, Ini, como última. Cortico, Lidia, me sé cómo escuché. ¿Pero qué argumento Holanda usa para no reconocer el aspecto del idioma minoritario de Holanda? Mes? Entonces, dos, me queja la atención de un consejo en nuestra academia, para prevento, que diferencia, el principio de diferencia Holanda a ancla de Constitución holandesa de artículo 132A. Ella hace un aplicar el principio de diferencia de ese sentido, un ampo usa argumento de objetivo para lagar un ley. Puta en Holanda no conta para nos. Entonces, argumento de objetivo, vota nos situación geográfica, nos economía, nos cantidad de gente, etcétera, etcétera. Lo está bom para considerar para usar el mismo principio de diferencia de manera positiva, a nuestro favor. Pues lanzó la orden con un scrap para reconocer el papiamento como idioma oficial. La nos política de Bonneiro, el lanzará casi como órgano más alto. Hacía petición oficial para donarnos back y lanzó la orden y contra con Bonneiro. Era nuestra bula, un trapi basta sustancial, en mi opinión. Simplemente, Asmari, que el comisionado reaccionaría en la última parte, y después me voy a ver la pregunta de noche. Asmari. No, está claro, lo que pasa con Noche está pensando también, lo cual no está sucediendo, no está. No está sacando tur bala, fue de Macuto, tur triqui que Tim no está usando para nos por lograr y cosas que. Pues, está bom para nos sacar también. Danke, Noche. Sí. Danke también, Nochi. E parte anche di una parte molto importante di lei e Conantini, e mi serve che lei è molto buono, e non abbiamo un strumento che cada vez saca fuori Makuta per usare contro noi. Ben becker, la prima domanda, Nochi, ma come di Nochi punta la tappa, mi puoi ripetere la parte di chi lo può fare il papiamento per considerarlo come idioma? Sì, per non riconoscere il papiamento come idioma minoritario, non di regione. Ah, per non riconoscerlo. Non so se porta Rubén può contestare a chi mi ho. In ogni caso, ora con Ami stavo sentando in mesa con la riunione in Maastricht, il Comitato di Europa. Non sono papi di tante ribesette, è un'altra se di lanti come algo che porta un cammino bacana. Personalmente, a me stavo infocato costantemente il papiamento in Bonneiro, però non mostro che il tempo si dà anche per papi toccare il papiamento in Holanda. Entonces, Semi no sabe si no ha uso o está usando allí uso argumento contra Semi. Mi impresión está con esta parte de esta porta mira lógica de Semi.
E pensei também, por exemplo, tanto a academia explica a sua intenção é sério para acumular evidência que te mostra que o papiamento está cumprindo a exigência que está um idioma que vai outser estava na Holanda. Não sei se Rubén sabe ou Alcemarie sabe que usa algo contra a ideia que o papiamento está um idioma minoritário na Holanda. Não sei se Rubén pode dizer algo que sei. Sim. Bom, nunca, esse é portanto um fato de nossa parte, não, porque sempre nos enfocar em Bonaire, em posição de Bonaire, então, parte 3 a Bonaire, saindo foi de pensamento possível, logo, esse é na Bonaire, lobbying automaticamente, investigação, lobbying manejo, lobbying produção de material, lobbying tudo esse, não, não só lá, também, lobbying beneficiar de, então, como está a nossa... Pone tutta l'attenzione arriva per Logra, e parte 3 di carta Paola Paboneiro, e noi non dedicassimo tanto attenzione na parte 2 na Holanda, anche noi facciamo una petizione, sì, a promedio di novembre 2014, noi facciamo una petizione per parte 3 contro Paboneiro, anche parte 2 contro Holanda, però è contesto di governo che sta dirigendo la parte 3 na Boneiro, di con Nopor, di con no, no por. Então, bom, nós mesmos sabemos como que nós enfocar em parte 3, nós só não temos tanto atenção na parte 2. Está sendo assim com a hora que nós compreendemos de BZK, na duna de conhecer que parte 2 na Holanda não tem problema. Esse é praticamente nós de no saco. A hora que nós estamos lutando para parte 3 da Moneiro, of espírito de parte 3 a Boneiro. Então, tá, pensei, a investigação com Lídia acha aqui, tá mais importante, pois, por visa a Holanda e a hora que a Holanda te saque de coisa conosco. Ok. Por vai para Lilian. Aha, se vontade, mas já dá. Dos Lilian de Ecole. Hablé? Dos Lilian de Ecole, pero Lilian de Huis. Ah, ok, entame, ok, bom. Lilian também te tem pergunta? Se não, você pode tirar. Sim, vai isso uma hora. Des hora Lilian de Huis, caber e me dá aí, bom? Sim, agora você está aí para Ine, caber, você está aí para Lilian, agora. Lilian de Huis, também sei com fam, nome e fam. Me dá tempo, Lilian. Ainda não. Bom, nós também para Ini, nós também para Pablo. Ini? Ok. Bom, você está atendendo? Sim. Okay. Ini? Minha pergunta, eu tenho três perguntas, espero que seja curtinho, tocando é argumentação. Ini, nós estamos atendendo bom, vou papar um pouco mais de mic. Não sei a mesma aqui que está em Mike. A primeira diâmetro deu um zoom. Você lembra agora que sim? Sim. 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 O que é echo? Mas o papel pronuncia bem. É a argumentação de Holanda. É para um caminho de um documento de papel. É a argumentação para excluir o papiamento. Não sei se... Não sei se, portanto, Madalena tem a pergunta de Ini Dalek? Se comenta a ponta, se tem argumento para excluir papiamento. Essa é também a pergunta, Ini? Sim, está riba papel de um documento, de um caminho, que nós por... Essa é o mesmo ser, dirigir a pergunta aí na Rubén ou na Alcemarie. Sim, na Tratecosque dentro da Câmara, na forma de 2009, 2010, na Tratecosque dentro da Câmara, foi o tempo que a ministra avisa que é tratado por conta para papiamento na Boneiro, para sombra Boneiro, não está queda dentro da Europa. Bom, entretanto, nós podemos compreender que o governo pouco a pouco está lá a ideia cai, que mesmo que o tratado não está queda limitar na Boneiro. Me está cauteloso. Tem uma indicação que o governo holandês
está disposto para considerar para o tratado quanto para o Bonneiro também. A último ministro também, a trata dentro da Câmara, algum parlamentar holandês pede ministro para largar tratado contra para papiamento. Me está claro que não usa Bonneiro, se combina não usa o nome Bonneiro. Então o ministro diz sim, é que proteger papiamento, mas o tratado não está conta para, não por conta para papiamento, para sombra Bonneiro, não? Bonneiro na toda Europa. Pero tem esperança. Okay. Sí, cosa esa que si me voy a agregar algo, está un tópico muy interesante para juristas de derecho internacional. Para sobre que gente la argumentación de Holanda, que tiñora sí y tiñora no, Bonneiro está forma parte del Estado holandés. Para sobre que el tratado no está papia, o está onda es parte y del Estado está geográficamente del mundo ubicado. Então, visto que nós estamos no continente europeu, e nós formamos parte do Estado europeu. Então, eu acho que esse é o ponto que está sendo difícil para a Holanda, que é data consistente de você. A mim, eu sugeri na academia e na explica, para pedir também, e segundo você, se acaba com o Bastián, para pedir, em verdade, também, juristas não especializarem no terreno de direito internacional, para donar apoio aqui não, para lograr o tipo de argumentação jurídico estatal, constitucional que o Lana está usando para excluir Bonneiro. Tem uma ofensa tão inconsistente. Ok. Sim, Eni? Eu tenho duas perguntas mais. Eu quero perguntar para a Elsmaria. A promessa que a Elsmaria mencionou para não cambiar a lei, não. A Elsmaria avisa que o promessa 10-10-10 estava de uma promessa de parte de Holanda que não cambia a landsverordening. Então, depois, a cambia tudo. A promessa é arriba papel of quem ou com a raça é promessa. É. Estava a promessa na política assim e depois que a nossa prepara a cambia a lei não já estava talado, cava. A pesar que a manda carta foi de 2009, prometo que nós devemos ter em consideração nossa manda carta, visa que nós está aqui para papiamento que era proteger. Mas está coisa tão político que a sociedade e que tem a nossa correndo na atrás. Mas eu me lembro se está ali para papel um caminho então, de parte de onde é promessa de não, se está ali para papel, nós não tem. Di Bonneiro. Sì, cortico. E promessa è stata arrivata a papel di accordo di Gesù di ottobre 2006, cammina di visa, con la transizione, lei non antigiano, lo che era vigente per Islam Bers, è l'unico cosa che cambia, la mia parola Bers su tras. E con Holanda, lo usa un terughoudende houding, dus een hoopje restrictivo, maar nog binnen kun leen aan Novo-Hollandes riba isla nam, maar sobra eselo revoltia e comunidad. Que men eta riba papel e leen aan Antiano lo passa pa isla nam best. Eta riba papel. Gesun di October 2006. Dank. Ok, Masha, dank je, Nati. Ok, dank je. Mieke, bij je. Eta, met die ook al minder te gaan, hè? Ante Eli Tresta. Di pueblo di Bonneiro para que exaque. Bambisa si academia papiamento que riba action con fuerte e sostén lo portare ore. Sasi può contestar Maria por contestar. Como quiere den porcentaje, den cantidad de ende, tu pregunta abrivo está haciendo mi ainan con mi por una bun contesta ser rápido. Lo mismo se hace un manifiesto, antori la gente no viene, antori mi punta no para invisar. En el momento, aquí no tengo un contexto fijo, Pablo. Pero tengo un sentimiento o una percepción, más o menos.
Sì, per claro, sì, sì, tabai toccante il pavimento, toccante il pueblo e anche con il governo, non ta pro pavimento. Ok. Però se ini tava da camen conoscimento di carta, se vuoi da camen tambe ini? Incluyendo ese que me el conocimiento de el hecho que papiamento a perder su posición fuerte que estaba teniendo aunque que porta y no estaba tan fuerte pero era bien la más débil si es consciente si tiene conciencia si es si es gran parte de la población da carga papiamento yep. Pero también de sentido aquí de sentido político jurídico de informação, que se nada informar, tocante é perigo aqui, não me disse assim. Já. Me tem mais visto alguém aqui não? E o que a mim também visto está somente relacionar, bom, eu acho que me conhece também Boneiro, mas me está referir aqui não particularmente na entrevista. E da entrevista com 21 pessoas aqui, que está aqui um papel de liderazgo também, de ensinança e toda outra área não? Ela chama hobby minha atenção com de diferente área mais importante de meu conceito a mim também toco relativamente a mim que é hobby que eu tenho lógico de palavras que eu uso aqui não ela impõe outro a mim que era estranha quando aceitar essa situação maneta impõe assim a mim aí há se diferente biama se pergunta me apontra ao que eu vou como santa escrevi toque carta na papiamento de como são as cielas. Ya, o bien mi tata reacción ya. No está siempre sobre el idioma, no está el idioma oficial. Entonces, me dice, pero así es todo, aquí está ahí. Pero, están con ti ahora por así, también sabe, no está como reacción, no está en carta en holandés, todo back. Ya, pero, me te quiere que me notaría para ainda un actitud bastante rebelde, la mía, mi ratecina, ya, para que de existir, para que era, o sea, rec. E luce per papiamento mi noterei parecchio tanti ok mirando il tempo mi chiedono quattro persone un turno nanta Lilian uno, Lilian dos mandare emergenza con Ramon Passera come sa con Lilian de Reus? Sì, Montari, te escuchamelo? Yes ok. Várias perguntas na comunidade têm agora contestar, entre outros, o qual que nós apontamos, etc. É parte de cultura, papiamento está carga nos cultura, de um outro aspecto, de certo, um coisa mais forte mesmo. Você aí, prometo 10 dias a bringa, o manejo de cultura queda como a isla. A cultura da lei é das islas, mas de toda a lei na ilha. Você aí, nota, mira, lei específico para a parte cultural na Bonaire. Se paga tino, se cambia, vai buscar para lei não cultural, como se conta, como tem rato na cultura da Nederland, cultura é aspecto na Eibini, bom, e chega na Bonaire, você vai entrar um cambio total. Já é cambio na Eita, tomando lugar assim, riba terreno de parte de educação, anda pouco a pouco, anda provando para e na rinca não, e cambia não, eigenlijk. Então, se nós me separa tino, pe, a vez aí tá brinca, para o manejo de Bonaire, manejo de cultura de Bonaire, que agora aceitada, ela está na 2005, se me dará, de base aí acaba, para eu guardo evaluar e para seguir. Possibilidade tem vários aspectos da guarda, assim acaba, passo não que agora tomar para que ter firmeza. Então, se é nota ancrada, se manejo de papiamento, da carga de cultura, se é nota de é manejo de cultura, e se queda para a isla, então, eu vou dar é nota sostenedora, e tu é passo na outra hora, tomador e academia de papiamento, para que é manifesto e é carta. Sobre a UNESCO, como a Delinha, a Lídia explica, da Delinha de tudo o que aqui, UNESCO também, te ajuda a carga, fortificar a posição de papiamento, ou seja, nós entrando de Versei. Mas nós temos uma bomba, nós põe um velho mutreia para vir com lei na agricultura, passou falta, passou a cena outra contra de parte de cultura. De entrecâmbio de 2010, é parte não qualquer roupa e fafeilante, com nota de decisão de Bajé,
tanto até parte de cultura, é parte de deporte, nós estamos agora com no potinho de representação de boa isla, o boa bairro, boa bandeira, sendo nunca minda, de parte UNESCO, meu líder do grupo de UNESCO, nós não possuímos na mesa como poneiro, nós nossa pafode sei, da nacional começo de Holanda, tá, nós me se brinca para a aceitação, me mira o nome de original, está presente, é por conta tudo isso aí, na, quando nós abrimos a brinca para você. Então, é luta nós a sostener e por vá para... Sigo a pa não há nenhum passo círculo vai contra de torre direito com a pomola de manter depois de 10 dias. A mita full de acordo e mita querer também que nós precisamos compreender de repetição aqui para declarar a carta aplicável para boneiro para papiamento não magnificar que tá há se copy paste na modo de papia precisa a maneira com há se ele na por exemplo na Holanda para qualquer outro idioma na Holanda. Mas ele mira que aqui está condicionando que já acaba de diferente desenvolvimento importante e prometedor na própria Boneiro. Então, o mestre fortalece a cena. Fui de acordo com a Lilian. Uma palavra na Lilian Paula? Ah, sim. Muito obrigada para a dissertação e a informação. Assunto com a de ensinança, diz um ponto para a IAD. Los hopi y flu gente holandés europeo también en Boneiro. Entonces, mírese ahí, seguro ahora te trata el nivel más alto de enseñanza para el video. Y también asunto de importancia de papiamento. Te hace de clase en camino que está obligatorio y promete que de 3 clases, hay que de 4, pero que te trata el video. Seguro el alumno no entra de mayor ya que pide exoneración. Mas quando são cartas, pensa, não, aqui não é obrigatório. Para o que está tratando febio também, de parte geral, é aluno tem obrigação para escolher o espanhol ou obviamente dos de parte, mas essa é a conta para o tur perfil, essa conta se também pessoa que tem natureza técnica, natureza horizontal, é tem um ponto obrigatório, 50% de hora e chance. Pelo assunto de carta, especial mirando com o assunto da de ensinança e lei de ensinança, de maneira mais comum, a base é que a lei não traga capa, a caminha da Bari, é um de best aqui, por isso o holandês, a do dente, para mim, não está mencionando, mas como idioma. A de escola, a mana carta, está trajando a imagem, me sabe que nós não estamos vendo que mesmo pura maneira, nós não me deixamos assim. Pero esta un lucha basta tenaz y tin hopi transvisa también de parte de mayor na mes que ta pone hopi presión especialmente están no ta haya con pavimento tin en mes un valor de importancia por ejemplo holandés o inglés y también te has holandés e inglés español o nada acepté nomás para subrayar ese itacina es un idioma extranjero pero el idioma de Boneiro mes que me di isla mes y género no tiene un valor así tan grande están a nos mes para ir seguir lucha para alza pavimento pero más danke y nos da queda pendiente para el desarrollo nada seguro también pregunta con nosotros haya presentación digital sobre isso aí também por usar hora das que carta ou nós mesmos como grupo de matéria de papiamento por reunir para WAC, não para WAC, para nós seguir e usar aspecto na de saque também para apresentar na e SNAN que está responsável para nós por. Muito obrigado. Muito obrigado, Lilian. E me digo, visto também com Lilian, junto com Eidi, você está fazendo um trabalho imenso de SGB. Basicamente, tudo isso aqui forma parte de uma luta mais grande, uma luta cultural, uma luta para reconhecer o direito de muitos de Boneiro, entre outros, SGB. E, mas, Lilian, é uma luta tenaz. Então, é verdade, para motivo de cambio no demográfico na Boneiro, a luta vai vir mais tenaz ainda. Sobre uma papel cultural diferente do centro, eu também trago SGB e me sa que, para motivo de cambio no demográfico, eu também vou mais muitos de origem de Holanda mesmo. Também na nossa escola, e verdade, foi trampante, me impressionou na maior, para enxergar Alejandro de papel e muito de papiamento, e não está fácil. Danke.
E mi chiedo natura una maniera emergenza ante o capo pano sera con Ramon come ultimo. Buon dia, buon tardi, vos todos escuchami? Sì. Ok. Roder. Via. No, mi chiedo avviso per cominciare, disculpa come a join là, posso mi dati un altro corso. Però qua contenido, Lidia e Ame discutì del passato, basta tempo d'rovo e topico anche in Abonero, dus non sa un poco di G. Mi da hobby contento di mirare tanto gente e di tanto professional che partecipa anche, differente di come si conosce con un Abonero e come è così apprezzato e non visto che non tiene arriva l'intero topico anche. Però lo che mi chiede avviso è che alcun costo, non so, certo punto non ma nota con differente quando si partecipante a menzionare per esempio di Lilian de Geus echt la quando si parlare che la si propone di un parlare da identità qui de allora mi scocco via scuse di Lia Paola cu bottini che la luce per i bomestere lei per esempio na school e Lia sa non sa tra na SGB con necessario e sei ta e mi scuse Ruben Severina. Ik ben een andere deskundige die een beetje respect op het werk van de Hazi. Wat ik wil is eigenlijk dat ik het wat meer heb gedaan, dat eigenlijk een lucha strategisch en tactisch. Als je wil zeggen dat het een meta strategisch is, dat pone een land, een manier liet, pone een land te reconnaissen en tratar. Als je wil zeggen dat je een basis is, dat je een lucha wil zeggen. Agora, botim naturalmente diferente, tático para lograr esse sei, um que, não sei até quem a mencionei, pero avisa que a Cavaleira não está a certo responde de barra de governo, a verdade é que está sumamente essencial para informar e Cavaleira não hopi bom. A sobra da não tem isso, não vai pôr pressão ali para o governo, que não vai ser a primeira quando essa informação é que a vida é sumamente importante. É, a sobra não sabe que a é tática na degolanda, não tem isso, não tem isso sempre. We gaan naar kijken, dus uitstellen, wat hebben ze negeren, doodzwijgen, dat kunnen ze strategieren. Dat is een commissie die pas toe, ja, een assunto, je spreekt over ze, naar de commissie, dat is ook nog voor. Dat kunnen ze een tactica naar het zin, dat is voor tenen kwinten per se, e queira manter na meta estratégico em verdade e tratar maneira para três linhas a ver que era cultura e na comida escute que para nos mestre por chega dar o momento onde nos quer chega e em verdade não larga nos que está de caminho da dor e visa e que custa tempo etc. Me dá hope contente como por a toch do meio e mira boa tour me dá apreciar o tour mundo hope isto. Thank you. Che thank you. Che passa l'ultimo turno per Ramon? Grazie, Danchi. E pregunto come ha fatto l'Accademia, non sono fortuito. Mi sono spera di poter avere un contesto più nel senso che uno, una piattaforma di unione di pagamento, con lo mestre per 30 anni, in luce qui, finché di nuovo. Pensare che mi sta chiedendo Apple Pay di Aruba a mostra durante tutto il tempo il suo interesse per aiutare nella luce qui per Bonaero e además che sei di un parte di una maniera o altra la chiede maniera perdì però ufficialmente il ministro di insegnanza di Aruba e il ministro di insegnanza di Porçol che tempo affirma un convenio nel senso di luce di movimento e después il deputato di Bonaero também afferma il convenio anche mi chiedo come si è sicuro di possibilità in termini ufficiali também di luce anche a base di convenio firmato cioè da parte mi punto in realtà e questa tanto un banda di piattaforma unione di pavimento e quattro fondazioni in altro banda e aspetto ufficiale di convenio a firma il ministro di Arubi Cossau e il deputato di Bonaire. Quindi, tre si sa che per l'anti paura come possibile e luce è tenere due cammini da una è. E sei tutto. Danke. Seguro. Danke. Mi che gradissimo sempre pregunta anche per San Trese. Mi che passa la parola per Els, che sera e
encuentro aquí. Mi que llamo Duncan a vosso tour. Mi ta sinta escucha vosso pregunta nam, pero toco un poco corazón tabati duro duro, pa sobra cu. Nos acumpra dos horas pa reunión aquí, anto mi no saco si junta seré automáticamente o si ete queda guarda arriba nos hora de Caribe. Pues danke pa participar, un tremendo audiencia, hopi profesionalismo, hopi gente cu sa de materia y cu atrese diferente uminda pa no seguir arriba je gente nan cu pone más pensamiento en nos cabezas para no seguir trabajando arriba je etc. Lidia, super danke pa bo trabajo. Mi saco ba hinka hopi ora den esaki. Andrew, danki pa ayudami. Nos turunti, bamba ti mampa nos mes. Ayo. Ayo, te otro via. Masha danki. Maidi, danki. Ayo. Ayo. Topo na boneiro pronto. Ayo. Ayo. Ayo.